Olá, meus amores. Hoje a gente vai estudar palavra com G e J e palavras com o som de X. Na aula passada, vocês viram grafia dos verbos terminado em já e GA. Então, vamos ficar de olho na nossa aula. Quando falamos em ortografia, existem algumas regras que precisam ser aprendidas para que se possa escrever corretamente. Mas tão importante quanto conhecer as regras é ter o hábito da leitura. Com a prática da leitura, é possível aprendermos muito sobre a ortografia das palavras. Quanto mais você lê, melhor você irá escrever. Faça da leitura um hábito. Leia para aprender, leia para se divertir, leia para buscar instruções sobre algo que precisa manusear, leia para se informar. Lendo, você pode ampliar seu conhecimento e melhorar a sua capacidade escritora. E vamos lá, aprender o uso do G e J. Usamos o G nos substantivos terminados em agem, igem, ugem. Exemplos: barragem, miragem, viagem, origem, ferrugem. Exceção: pagem. Então, memorizando, se as palavras terminam com agem, igem e ugem, é G nelas, mas a língua portuguesa apresenta exceções, então esteja atento e atenta. Nas palavras terminadas em ágio, égio, ígio, ógio, úgio, também usamos a letra G. Exemplos: estágio, privilégio, prestígio, relógio, refúgio. Você consegue imaginar essas palavras sendo escritas com J? Não, né? Então grave bem. Se termina com ágio, égio, ígio, ógio, úgio, é G nelas. Nas palavras derivadas de outras que se grafam com G. Exemplos: engessar, que vem de gesso, massagista, de massagem, vertiginoso, de vertigem. Então, nessa situação, devemos verificar qual a palavra primitiva, ou seja, se a palavra que você está analisando se origina de uma palavra anterior, e essa palavra anterior é escrita com G, as palavras que se originam a partir dela também serão escritas com G. Gesso é escrito com G. Engessar deve ser escrito com G também. Massagista vem de massagem. Massagem é escrito com G. Massagista, portanto, deverá ser escrito com G também. Vertiginoso é originado de vertigem. Vertigem nós escrevemos com G. Vertiginoso será escrito da mesma forma com a letra G também. Nos seguintes vocábulos: algema, auge, bege, estrangeiro, geada, gengiva, gibi, gilete, hegemonia, herege, megera, monge, rabugento, vagem. Aqui temos casos especiais que precisam ser memorizados e que sempre serão escritos com G. Então leia bastante e guarde bem essas palavras. Agora vamos entender as regras das palavras escritas com J. Nas formas dos verbos terminados em jar ou gear. Exemplos: arranjar, arranjo, arranje, arranjem. Despejar e todos os seus derivados: despejo, despeje, despejem. Gorjear e todos os seus derivados: gorjeie, gorjeiam, gorjeando. Enferrujar, enferruje, enferrugem. Viajar, viajo, viaje, viagem. Observe que no caso de viagem, nós temos essa palavra ora escrita com J e ora escrita com G. Qual a diferença? Quando viagem é substantivo, é escrita com G. Exemplo: eu fiz uma viagem maravilhosa no final de semana. Quando viagem é verbo e, portanto, indica ação, é escrita com J. Espero que eles viajem bem. Nas palavras de origem tupi, africana, árabe ou exótica. Exemplos: biju, jiboia, canjica, pajé, jerico, manjericão, moji. Nas palavras derivadas de outras que já apresentam J. Exemplos: laranja, laranjeira será escrito com J. Cereja, a palavra cerejeira origina de cereja e, portanto, será escrita com J. Loja, lojista,
né? Lojista vem de loja, então vamos escrever com J. Varejo, varejista será escrito com J. Lisonja, lisonjeador é escrito com J porque deriva de lisonja. Rijo, enrijecer é escrito com J, já que deriva da palavra anterior. Nojo, nojeira será escrito com J. Jeito, ajeitar. Então, se a palavra primitiva é escrita com J, a derivada também será escrita com J. Nos seguintes vocábulos: berinjela, cafajeste, jeca, jegue, majestade, jeito, jejum, laje, traje, pegajoso. Esses casos são especiais. Leia bastante e memorize para não errar mais. É muito bonito ler um texto bem escrito que não apresenta erros ortográficos. Agora nós vamos prestar atenção ao som do X. Todas as palavras escritas como a letra X, ao serem pronunciadas, podem apresentar um som diferente. As palavras escritas com X apresentam 4 tipos de sons diferentes: X com som de Z, X com som de S, X com som de KS e X com som de CH. X com som de S. Com som de S simples, o X aparece antes da consoante. Leiam comigo: expedição, exploração, exposição e explorar. Com som de SS, o X aparece antes da vogal. Leiam comigo: auxiliar, próximo, proximidade e máximo. Todas essas palavras possuem o mesmo som, que é S, ok? Agora vamos conhecer as palavras com som de Z. Leiam comigo: exuberante, êxodo, exalar, exemplo, exercício. Palavras com som de KS. Leiam comigo: táxi, tóxico, oxigênio, anexar, axila e fixar. Todas essas palavras foram escritas com X, mas quando você vai pronunciar, você pronuncia com o som de KS, ok? Agora vamos para as palavras que possuem o X com o som de CH ou do próprio X mesmo, ok? Vamos lá: xícara, xarope, xingar, xadrez, baixo, México, deixar. Muito bem. O X também aparece em algumas palavras só para marcar posição, sem indicar som algum. Leiam comigo: exceto, exceção, excelente. Perceberam que essas palavras, o C é pronunciado, o X acaba ficando sem ser pronunciado. Como tem o C ali, apenas aparece o som dele mesmo, ok? Agora vamos estudar a família das palavras. Coloquei 2 palavras aqui que não têm a letra X, mas apenas para vocês compreenderem melhor as palavras que são da mesma família. Vamos ler juntos? Flor, florido, floreira, florir, florzinha, florão, florescer, florar, florista. Muito bem. Agora vamos para outra família, que é da palavra árvore. Leia comigo: arvorejar, arvoreta, arbusto, arborizado, arboricultura, arborizar, arvorecer, arvoredo. Muito bem. Agora, voltando para as palavras com a letra X, nós colocamos só para vocês saberem quais as palavras que são da mesma família de exploratório e explorar. Exploração, explorador. Essas palavras fazem parte da mesma família. Vamos para uma outra família? Explicar, explicável. Olha só: explicação, explicativo.
Então, essas palavras são da mesma família de palavras, ok? Mas, professora, e aí? Como é que eu vou saber como a palavra deve ser pronunciada? Bom, primeiro você precisa conhecer as palavras. É uma dica muito importante. Olha só, outra coisa. Lembre-se de usar os dicionários. No dicionário, você irá encontrar entre parênteses a indicação de como o X deve ser pronunciado, em alguns casos. Então, essa atividade é importante que você faça com o dicionário. E no próprio dicionário, você vai ver ali todas as palavras que fazem parte da mesma família, ok? Então, para a realização dessa atividade, você precisa ter em mãos o dicionário. Então, uma ótima aula para vocês, fiquem com Deus e até a próxima!